Boa noite, encontro com duas mulheres empreendedoras de Lagoa Santa, Sol Oliveira e Lorenza. Vou começar pela Sol. Sol, fala um pouco da sua empresa pra gente, do que tipo de negócio que você faz e como que é estar aqui hoje nessa noite tão bacana. Então, a minha empresa é uma empresa de maquiagem, especialista em maquiagens e penteados para eventos. Muitas mulheres aqui hoje foram maquiadas pelo meu estúdio. Nós fazemos maquiagem para casamento, festa de debutantes, né? E vários outros eventos. Qualquer evento que seja na área da maquiagem penteada, o meu estúdio faz a produção. Que bacana. Depois vou te perguntar se eu passei direito, que eu passo um pó para não ficar tão brilhante. Agora vou conversar com a Lorenza. Lorenza, e você? Qual tipo de negócio que você fomenta aqui na região de Lagoa Santa? Bom, eu sou jornalista, eu tenho uma empresa chamada Leque Comunicação e como jornalista eu vou fazer a revista do mérito empresarial. Além de tudo, eu tenho um perfil no Instagram que é um projeto novo que se chama Curta Lagoa e que eu mostro de uma forma diferenciada Lagoa Santa pelo olhar de uma jornalista. Então, eu trabalho há 10 anos como empresa Leque Comunicação, eu tenho 20 anos de mercado e estou aqui em Lagoa Santa, recém-chegada aqui na cidade, já querendo fazer diferença, já entrei para o conselho, muito bacana, fui convidada e participando a primeira vez do evento. Bacana, temos uma colega aqui, jornalista, que vai fomentar bons negócios. Agora eu quero saber, tirando essa parte empresarial, essa parte bacana, que as mulheres têm que tomar mais atitude, a gente, comparando com as entrevistas, vem mais homens fazer, não porque as mulheres não participam, eu acho que as mulheres, elas ficam um pouco por trás, como na política a gente vê também, tem mais homens. Então, como a população feminina é maior, eu acho que as mulheres têm que tomar frente em vários negócios, como vocês vêm fazendo. Parabéns às duas. Sim. Agora, falando do evento, da festa em si, o que vocês esperam desse evento, receber o prêmio e as pessoas conhecerem os negócios de vocês? Então, este evento ele é voltado totalmente para os empresários da nossa cidade e no vetor norte inteiro. Então, assim, o que nós esperamos é aumentar, né, a quantidade de empresários no nosso vetor norte, para poder assim, oferecer, né, à população daqui empresas, ao invés das pessoas daqui irem para, né, para Belo Horizonte, está prestigiando os empresários aqui do nosso vetor. Lorenza, você como jornalista, acha importante isso, o que ela disse, as pessoas, os empresários, consumirem entre si, ao invés de ir para Belo Horizonte ou para outras cidades do vetor, ficarem em Lagoa Santa ou no próprio vetor norte? Com certeza. Lagoa Santa foi uma cidade que eu conheci há pouco tempo, me apaixonei por aqui justamente por isso, porque é uma cidade grande, com pensamentos grandes, os empresários aqui são muito profissionais, eu acho que tem tudo a crescer nessa parte de empresariado, né? Eu já participei de um grupo de mulheres em Belo Horizonte e agora faço parte do conselho, eu sei o tanto que é profissional. Então, como mulher, a gente tem que ter um empoderamento feminino, tem que trazer, tem que empreender e tem que trazer novas mulheres também para o nosso grupo, né? E mais beleza para os negócios, que mulher sempre floresce, né? Deixa esse lugar bem-vindo ao evento, obrigada, tá, gente? Obrigada. Fica à vontade, tudo de bom. Bons negócios. Obrigada. Obrigada. Prazer em conhecer. Prazer foi meu.